Bom, gente, lembra que eu falei que eu ia dar spoiler dos vídeos do Dia das Crianças? Já que amanhã eu vou falar. E vai ter amanhã, eu não sei se eu vou postar de noite ou de dia, mas vai ter uma coisa no serviço do meu pai, que vai ter brincadeira com água e tudo mais. Eu tô bastante animada, mas já teve ano passado. Só que parece que vai ter novas coisas, isso me deixa mais animada ainda. E eu ainda vou ir no shopping pra ver se tem alguma coisa lá de Dia das Crianças, que sempre tem. Depois de manhã, eu vou ir num lugar que tem aqui na minha cidade, que vai ter coisa de Dia da Criança. Vai ter curso de algumas coisas. E vai estar ensinando também a fazer algumas coisas. E vai ter outra coisa que eu vou explicar com vários detalhes no próximo vídeo.